o que exatamente você quer perguntar às Nornas? Como encontrar o meu filho? Nada mais. Não acha que é uma chance de esclarecer toda a confusão sobre a profecia? Talvez uma segunda opinião sobre a sua suposta morte? Não me falou da sua profecia sobre a morte. Quando Atreus e eu chegamos a Jotunheim, achamos o mural escondido. Os gigantes, a própria Fey, previram toda a nossa jornada há muito tempo. Quem encontraríamos? Com quem lutaríamos? Tudo aquilo aconteceu. Mas você não morreu. Aquela imagem é de um momento futuro. Entendi. Nunca pensei que você temesse a morte. O problema não é esse, é? Não. A morte pode me levar quando chegar a hora. Talvez não seja o seu futuro que o preocupe. A Fey fez você partir em uma jornada. E ela queria garantir que você visse aquela imagem no futuro. E você ainda não entende o motivo. Não quero mais falar sobre isso. Agora que estamos no lago, como achamos as Nornas? Observe as lobas. Viu como apontam a direção com a cabeça? Bom, o Lago dos Nove já teve dias melhores. Os invasores estão bem à vontade aqui. Espere. As lobas estão distraídas. Lado esquerdo! Ataque vindo por trás! Acho que foram todos. Eram invasores, Cole. São famosos por... comer lobos. Eu e o Atreus salvamos o nosso de um acampamento assim. Isso foi gentil de sua parte. Os invasores Cole têm sido uma praga. Eles exploram as criaturas dessa terra. Talvez devêssemos fazer alguma coisa. Talvez. Você que manda, cara. Se as Nornas sabem o futuro, elas já devem saber que a gente vai chegar atrasado.
se voltei aqui depois da nossa batalha com a Sigrid. Ela também fala com orgulho daquela luta. Sabe sobre isso? Ela contou tudo quando me encontrou. Ela via um aliado em você. Muito antes de eu ver também. A Rainha Valquíria. Uma aliada. Eu sou a Rainha Valquíria. E Sigrun estava bem determinada, minha. Eu devia saber que a Sigrun estava ajudando você a se recuperar. Ela é tão leal, sábia, inteligente, alta. Eu nem precisaria ser uma deusa do amor para te entender. O rio do destino que estamos seguindo. Não é a vida de alguém, se é o que você quer dizer. As luvas levam até aqui. Quieto. Só espero que as nornas estejam no lugar quente e abrigado. Admito que não senti falta de Midgard no Fimbulwinter. Obrigado. Logo vamos descobrir. Estão atacando! Mágica bloqueando o caminho. Algo aqui a está energizando. Que tal a lápide quebrada punho assim? De uma espada. Cara, eu conheço esse punho de espada. Tome cuidado. Você sabe muito bem como armas podem conter fantasmas. Se isso não ajudar a achar as nornas, pode esperar. Sinto um vestígio das ilusões delas aqui. Posso tentar dissipar. Oh, não. Não tem nada aqui. Pista falsa. Temo que sim. Vamos ver o que mais as lobas encontram. Parece coisa das nornas. Ela sabe o que estamos procurando. Eu disse que elas não iam facilitar. O que pode ser o punho da espada de um rei amaldiçoado? Distração, coincidência. Vai saber. Elas diriam que era o nosso destino encontrar. Não que eu me importe de caminhar, é claro, mas... com o trenó, as lobas podem farejar as nornas e nos levar até elas. Não é por isso que estamos aqui?
Perguntou sobre o fio que estamos buscando. As nornas usam isso para marcar o caminho quando saem do poço. As nornas vivem em um poço? Espera, o que tem aqui? Vamos descobrir. Um lugar abandonado. Fui abandonado há muito tempo. O que encontrou? Uma lista de itens necessários para uma refeição. Uma receita? Quem deixou isso tão longe? Vejamos os ingredientes. Talvez a receita nos leve até eles. Parecem iniciais. Elas são as mesmas que estão no livro de receitas que você encontrou? Acho que dá pra achar um dos ingredientes por aqui. Como eu ia dizendo, o Lar das Nornas é chamado de Poço de Urt. Ele não fica em um lugar fixo, as entradas variam. Um lugar inteiro sob a influência delas, onde o intangível torna-se tangível. É como estar dentro da própria mente. Mas se entrarmos juntos, vamos estar um na mente do outro? Não sei se gosto muito da ideia. Mimi, você já viu essas nornas? Eu não. A Freya tem razão. Ela sabe nos encorajar visitas. O Odin tentou várias vezes. Nunca me falou o que descobriu. Ele desistiu ou queria esquecer o que viu? Freya, pode nos dizer o que você viu da última vez que buscou as nornas? Na verdade, os detalhes são vagos. É como acordar de um sonho. Eu lembro que nada podia ser feito para mudar o destino do meu filho. O que só me deixou mais determinada a tentar. E a sua história? Você enfrentou as Irmãs do Destino da sua terra natal, né? As lendas que eu ouvi sobre o fantasma de Esparta eram bem exageradas. Exageradas? Não a parte que fala de carnificina, justiça. O cheiro vem daqui. Vejamos. Eu sinto alguma coisa. Nessa direção. O que exatamente? Outra ilusão. Está vindo dessa parede. As nornas estão escondendo algo. Opna. Nada. Outro lugar sem saída. Emboscada. Alta. Ah, congelou. Você!
Cuidado, atrás de você! Foram todos. Sabe que essa busca só vai ficar mais perigosa. Então vamos continuar. De volta para as lobas? O que tem aqui em cima? Eu não sinto nada. Não tem relação com as normas. Pode ser interessante de qualquer forma. Que posto é aqui? Não creio que não vimos isso. Não vai acreditar, Mimir. Esse brasão é de Fjotorlund. Você disse Fjotorlund? É daí que a Sigrun era. Tô aqui pra ajudar. As lobas farejaram outra pista. Siga na direção que elas apontam. Mimir, qual parte da história você acha exagerada? A parte que dizia que você viaja no tempo para vencer uma batalha que perdeu. Tá na cara que forçaram a barra. Acreditar que o Thor manda a Serpente do Mundo de volta no tempo no Ragnarok é uma coisa. É a verdade. Os fios do destino alcançam toda a vida em tempo. As irmãs do destino abusaram do poder. Quando as desafiei, ameaçaram desfazer a minha existência. Eu as matei e usei os poderes delas contra Zeus. Essa é a coisa mais perigosa e irresponsável que já ouvi. As Nornas não têm essa magia. Nem ninguém que eu já tenha visto nos reinos. Sim, já pensou? Se existisse, já seria do Odin. E se fosse do Odin, a gente ia estar mais fudido do que tá. Eu não pediria para mudarem o passado, mesmo que elas pudessem. Eu só quero informação. Isso já é bem perigoso, pelo que sei. Temos que seguir para cima. Por aqui. Ali. Consegue abrir caminho no gelo? Agora as Nornas fazem paredes de gelo mágicas? Não. Acho que a água congelou. Fale mais da sua terra natal. Era violento e cruel. Parece igual a essas terras aqui.
era mais quente. Mais amigos seus. Não disse para vir aqui. Estou atacando. Ataque pela direita. Não sei o que as normas fizeram para levar os invasores a ficar de guarda. Não que eles saibam o que estão fazendo. Obrigado pela ajuda. Sei que não era o seu objetivo. Quanto antes acharmos o seu filho, mais rápido você vai conseguir se concentrar. Espero que dê certo. Mesmo assim, obrigado. Muito bonito, mas manda uma carta pra ela quando a gente sair desse frio. Varit Erdat. Erum Sinto alguma coisa. Agora está mais forte. Por aqui.
encontramos. É sempre na terceira tentativa. Estão todos ouvindo esse sussurro sinistro? É como uma coceira na mente. Quer dizer que entramos no domínio delas. Fiquem a postos. Ilusões. Projeções, talvez. Mas não tenho certeza de nada. Não sabemos que tipo de criatura elas obrigaram a ficar de guarda. Ótimo. Estamos nas nossas mentes? Ele parecia bem real. Detesto dizer isso, mas as partes na sua mente também vão ser reais. Familiar, mas é diferente, como uma lembrança confusa. E também bastante hostil. As irmãs já deviam saber que não podem me impedir. Cara, pensei numa coisa. E se a gente for mais furtivo na próxima batalha? Não. Mestra da magia, rainha da
desejava poder. Sempre tem alguém a quem pedir. Ela não consegue mudar. Deixa eu adivinhar, sou um sabe-tudo, incansável e inveterado? Viram? Quer dizer, o homem mais inteligente e vivo. O Tilintar é de Hacksilver genuíno. Acho que essa aprovação toda tem uma vantagem. Pelo menos não precisamos nos apresentar. Não é pela sua reputação, Nini. Elas veem a vida inteira de qualquer um que se aproxima. O que é aquilo? Uma aparição! Magia rebelde! Nini no núcleo rúnico! Caramba, olha aquela coisa! Ataca, agora! Calma! Ataca!
graduado! Avançar! Atacar! Acaba logo com isso! Ora, mais um presente do fundo Winter. A magia drenada de nós tem que ir para algum lugar. Por aqui. As nornas estão naquela caverna, em frente. Coceira sonora. Eu até gosto de moças sussurrando no ouvido, mas isso é bem incômodo. Sabia que fica tagarela quando está assustado? Assustado? Eu tô no máximo apreensivo pra caramba. E aliviar a tensão com humor é a tarefa sagrada de um companheiro de viagem. Como ousa? Tagarela. Uma porta. Oh, agora é sério. Mãe. Meu filho. Eu posso sentir tudo. Baldur, escute, por favor. Vai! Por que você o trouxe aqui? Vocês não são bem-vindos aqui. Espera! Baldur, volta! Fala comigo! Isso é tudo culpa sua, mãe! Eu já de vocês! O que você fez comigo? O que você fez comigo? Sua mãe está na... Você fica se metendo na minha vida! Achar que eu queria voltar pra essa carcaça desconfortável. Sigrun! Cara, espera! Por que não se voltou contra o Odin? Eu fiz isso! Tentei impedir ele como pude! Não me engana, não! Você serviu ao Odin desde o início, até ele prender você naquela árvore! Você queria privilégio, planejou as guerras dele! Testemunhou ele maltratar tudo e todos! E nunca se importou até ele se voltar contra você! Eu sei, Sigrun, tudo isso é verdade! Mas por amor a você, eu virei um homem melhor, um pacificador, um aliado de todos! Você foi aliado de Freya quando ela sofria? De Skad? De Groa? Ou Titânia? Não! Você sempre ficou do lado dos homens poderosos que as usaram! Cara, cuidado! Tem mais deles! Mesmo agora,
um deus violento e não consegue deixar de se unir a ele como um irmão. Você sempre foi assim. É quem você é. E é quem você sempre é. Não é ela. Não. E claro, você fez o que devia. Cara, a árvore está me puxando! Phoebe! Todos, socorro! Ele é um monstro! Atreus, estou indo! Não! Por que não acreditou no seu filho? Não deixe ele me levar! Atreus! Pareceu um sucesso. Parece que a porta desapareceu. Ou nunca esteve lá. Estão brincando conosco. O que é isso? Uma kelp? Não são comuns por aqui. Deve ser delas. Vai nos levar até elas? Vou perguntar. Com jeito. Calma, garota, calma. Isso mesmo. Quer falar sobre o que as Nornas fizeram você passar? Não. Suba. Boa garota. Criaturas adoráveis, mas têm reputação de temperamentais. Na minha terra faziam as crianças ficarem longe dos lagos dizendo que uma kelp afogaria elas. Claro que nenhuma kelp faria isso, só se fosse desrespeitada. Ela caminha na água? Sim. Não existe montaria mística da água na Grécia? Havia os hipocampos. Serviam ao deus do mar. Enfrentei um com uma titã. Acho que ela não gostou do assunto. Chegamos. O esconderijo do destino. Nunca duvidei de nós. Kratos, Freya e a cabeça de Mimir entram no lar das Nornas, hesitantes. Eles finalmente chegaram ao seu destino. Kratos fala primeiro. Eu busco meu filho! Você sabe que seu filho está em Asgard? Não. Você
você busca? O mesmo que todos que nos procuram. Saber o fim da sua história. O fantasma de Esparta franze a testa, ameaçador. Ele resiste à vontade de grunhir. Oh, mas falha. Vocês, arquétipos lamentáveis, buscam se libertar do roteiro. Como se saber as falas garantisse o poder de mudá-las? Seja clara. Você morrerá, Kratos de Esparta. Mas se ele destrói o destino, também deve ter um modo de mudá-lo. Não existe destino, Puck. Os protagonistas ficam quietos. Eles não compreendem. Não existe um grande plano, nem roteiro. Só escolhas sendo feitas. Suas escolhas serem previsíveis só nos faz parecer proféticas. Quando meu filho nasceu... Cala a boca! Sua profecia disse que ele morreria sem necessidade. E morreu mesmo. Porque você não pôde deixá-lo ir. Porque ele tinha sede de vingança. E porque você mata deuses. O que o Kratos fez não foi por ódio. Oh, devo dar um prêmio a ele. Ele ainda mata deuses, só que agora fica triste ao fazer isso. Você é o produto das suas escolhas, nada mais. E como suas escolhas não mudam, vai descobrir que Heimdall planeja matar seu filho em Asgard. E aí você fará o que faz de melhor. E chega o Ragnarok. Os céus ardem, as cortinas descem. Todos saem de cena. Então. De novo, ele não entendeu. Focar no segundo ato e negligenciar o final. Um erro comum de narrativa. Vamos embora. Ele sai andando, seguido de perto por Frey. Gostei da sua história, Kratos. Pena que tenha que acabar tão cedo. Bom, isso foi... educativo.